Na madrugada desta segunda-feira, dois homens de 20 e 21 anos foram presos por porte ilegal de arma de fogo em Guanhães. Os suspeitos fugiram de uma abordagem policial e minutos depois, os militares receberam denúncia informando que eles seriam desembarcados e entrado em um matagal. Os militares conseguiram localizar a dupla depois de buscas, né? Com eles, foram apreendidas duas pistolas, uma de calibre 9mm e outra de calibre 380, com carregadores alongados e munições. O tenente Roger Lima Pacheco, ele traz detalhes dessa ocorrência. Foi ele para falar, IDS. Na madrugada dessa segunda-feira, dia 2 de janeiro de 2023, durante um rastreamento, indivíduos que tinham evadido de uma abordagem policial aqui na Avenida Milton Campos, no centro da cidade, os militares do Tático Móvel receberam informação de que esses indivíduos teriam adentrado em um matagal no bairro Alvorada. Foi feita uma operação com as guarnições aqui do turno e conseguiram receber mais informações de que esses indivíduos teriam saído desse local, teriam descido de um veículo preto e adentrado em um hotel daqui da cidade. Os militares do Tático Móvel realizaram a operação nesse local, conseguiram localizar e identificar dois suspeitos que estavam portando ilegalmente duas armas de fogo, sendo uma pistola Glock 9mm e outra pistola Glock 380. Os autores foram presos e todo o material arrecadado levado para a delegacia de plantão da cidade de Goiânia. É, e não adianta, né? Ah, como diz o outro, tá pior, né? Desceu e foi, mas a polícia foi em cima, conseguiu pegar, né? É.